Olá, pessoas. Eu sou a Raul. Eu sou a Gabriela. Nem eu que sou mulher pra fazer. Olá, pessoas. Eu sou a Raul. Sou a Gabriela. E você querendo não. Isso é mais um direct. Ah, porque a gordura imprensa minhas cordas vocais. Eu acho aí fininho. Não consigo. Porra. Não consigo. Morte, eu dou ouvido. E você querendo ou não. Esse é mais um vídeo de react. Deu. Vamos lá do QG Curioso. Qual o nome do vídeo? 5 vídeos que falaram que assusta 99% das pessoas. Que assusta 99% das pessoas. E meio, porque vai que tem um anão e não. QG Curioso. Rapaz! Viu? E aí, tipo, roto. É cara de filme. É. Documento. Veja agora a sexta parte dos 5 vídeos que vão assustar 99% das pessoas. Número 5. Ele tá acabando com minha boca. Vulto na casa abandonada. Explorar prédios abandonados é algo bastante comum na comunidade de vídeos paranormais. Contudo, não é raro de acontecer que esses exploradores saiam correndo quando encontram algo. Depois de alguns minutos de exploração, ele percebe que não está sozinho. Veja só. Oxi. E era aqui que tinha alguém, né? Lá. Lá a sombra, tá vendo? Mexendo ali. Uhum. À distância, ele vê uma sombra balançando de um lado para o outro. Como qualquer pessoa em sua situação, ele tenta observar o que está acontecendo sem chamar atenção para si. Mas, quando ele vai espiar mais uma vez, vê que a figura está muito mais próxima e vai em sua direção. Nesse momento, ele corre desesperadamente na direção oposta. Observe nas imagens em câmera lenta a aparição que agora parece uma mulher saindo de dentro da parede. Assustador. Mas sabe o que é ainda mais assustador? Você passar por esse ótimo vídeo e não deixar nenhum like. Que tal dar essa força? Aproveita e já se inscreve e compartilha com os amigos pra gente bater a meta de 1 milhão de inscritos. Partiu? Número 4. Mulher macabra. O TikToker Alexander the Titan registrou algo bastante assustador quando estava na casa de seu amigo Adam. Primeiro, eles avistam uma mulher estranha os observando do outro lado da rua. Credo? No vídeo, ele fala que ela não mora no prédio e que alguns vizinhos ouviram alguém gritando palavrões e ameaças. Tendo tudo isso em vista, o comportamento dela é bastante suspeito. Afinal de contas, quem fica parado dessa forma com um olhar perdido? Contudo, essa nem é a parte mais assustadora dessa situação. Em outro momento, Adam pede para Alexander dar uma olhada em uma caixa de som que está com problemas. Ainda com a câmera ligada, foi isso que ele capturou. Você viu? Primeiro,
é possível ver o reflexo da mulher na janela. Ela está bem atrás de Alexander. Quando ele vira para falar com Adam, ela já está exatamente do lado dele. O mais assustador é que nenhum deles parece notar o que está acontecendo. Essa é certamente uma situação bastante aterrorizante. Você acredita que seja verdade? Você decide. Assim, o que eu entendo, o que dá pra reparar é o seguinte. A gente sabe que vai existir sempre coisa por entretenimento, só que você tem que observar o seguinte, vamos lá. Supostamente aquela mulher tá ali, porém só a lente da câmera tá vendo, certo? Ou seja, se é só a lente da câmera que tá vendo, é porque existe uma frequência, que é aquela câmera tá pegando, aquele, o frame da câmera tá pegando aquela frequência ali, certo? Ou seja, fisicamente, materialmente falando, ela não tá ali. A câmera tá pegando uma frequência que, de um outro mundo. Mas se você parar pra pensar, ela tá fazendo sombra na parede. Se ela não tá ali fisicamente, não vai ter sombra na parede. Porque até então o que tá fazendo pegar ela é a frequência da câmera. E se ela tiver ali fazendo sombra na parede, eles veriam, porque estaria materializado ali, entendeu? Número 3. Encosto. Esse é mais um vídeo de assombração japonês. E, assim como o anterior dessa lista, me deixou extremamente arrepiado. Ele começa em um prédio com aspecto abandonado. Um casal está explorando o local e conversando sobre uma garota que tirou a sua própria vida lá. Eles continuam trocando uma ideia, até que encontram um vaso com flor que parece ter sido colocado lá recentemente. Mas esse aí parece um filme, né? É. Eu sei que tem bastante filme assim, coreano, tailandês. Está colocando coisas com o objetivo de assustá-la. Até que ele vê isso no reflexo de uma janela. Você viu as duas vezes que o fantasma da garota apareceu? Primeiro, na janela, antes do vaso com flores. E em seguida, abraçada com a moça. Ele tem todos os motivos para sair correndo dali. Eu só imagino a cara dela quando assistiu ao vídeo e descobriu que ele não estava fingindo. Rapaz. O mais bizarro é que isso me parece um encosto. Assim, se for verdade, filho, cara, tipo assim, se for filme, assim, muito bem feito. Mas eu acho que é um filme. Recado do além. O que fazer quando você começa a ouvir barulhos, notar objetos em locais diferentes de onde você os deixou e ver sombras se espreitando pelos cantos? Sume e deixa a casa pra ele. É bem provável que você espalhe câmeras por todas as partes de sua casa. O anel que meu pai achou uma vez, né? Pra ter certeza de que você não está enlouquecendo. Todo dia um anel, mas nesse lugar diferente. Todo dia. Ele deixava no banheiro, ele falou, de uma vez ele marcou, tinha deixado na pia do banheiro. Em uma das noites, apareceu lá na sala a seguinte mensagem foi deixada para ele. Só seu pai mesmo, levar as coisas pra casa. O meu pai era danado, levava cordão. Mas depois desse dia ele parou com isso. E ele tinha pesadelo todo dia, enquanto o canal tava, ele tinha pesadelo todo dia. Número 1. Surpresa nada agradável. Um casal está visitando um apartamento no Japão. Ele está à venda e um de seus grandes atrativos é o preço extremamente baixo. Enquanto eles conhecem os cômodos, estão conversando com o corretor de imóveis. E o visitante
também filma tudo para depois ver com mais calma. Em outro momento, a mulher está gravando sozinha na cozinha, tentando capturar em detalhes algumas partes do local, quando, de repente, escuta um barulho inexplicável. Após chegar no cômodo, ela sente algo tocando suas pernas. Ao ficar em choque, incrédula com o ocorrido, ela respira e pensa que o pior já passou. Mas quando ela levanta a cabeça, dá de cara com essa cena. Um homem de face pálida, soltando uns glutinhos. É a mesma cor da mão que estava segurando. Eu imagino que depois dessa, eles desistiram da compra, independente do baixo preço. Credo, desarma? Agora chegou o momento de você maratonar os vídeos do canal. Te vejo novamente logo logo. E antes de dormir, veja se não tem ninguém embaixo da sua cama. É nóis. Eu acho assim, que... Cara, é meio complicado você dizer se é real ou se não é, porque hoje em dia... Aquela da menina que abraçando assim, o encosto, eu acho que parece ser... Parece ser um filme. Filme, é. Parece ser... Bem, não sei. Mas isso aí, galera, espero que vocês gostaram desse vídeo. Se como não gostou, se gostou desse like, se como não compartilha com todos os seus amigos, se você serve, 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 se você ser